primeira vez que a gente vem aqui pra Natal tocar. Cara, eu fiquei surpreendido aqui com a galera que tem aqui. Vem procurar banda nova, vem procurar novidade. E o show, cara, foi sensacional. A gente tá aqui acabado, todo suado. A gente deu tudo da gente ali em cima. A gente mudou um pouco o layout do festival, fez ele todo indoor. Não podia estar mais satisfeita. Realmente, 24 bandas de locais, 23 bandas de fora. Nós somos a banda Monofone de Fortaleza, Ceará. Essa é a primeira vez que a gente está saindo de Fortaleza para tentar esse circuito de festivais, né? Festival independente, ele tem uma coisa legal demais, que é você fazer um intercâmbio com as bandas. Porque é assim que você arruma show lá no norte, com a banda que veio do norte pra cá, lá no sul, com a banda que veio do sul pra cá. Faz questão de passar pelo menos em todas as turnês, cada disco, a gente subir pra cá, subir porque se tu vê no mapa, sobe, né? Porque é muito calor, então precisa tomar muita cerveja pra aguentar segurar o rojão do rock and roll. Rio Grande do Norte, Fashion Week, tamo aí lá no Salk Rocket, e é isso aí, só na beleza, na fofura e na boniteza. Nós somos o Luciana Pop Sonic, eu sou a Fernanda Pop Sonic. Eu sou o Pio Pop Sonic. E com relação à corda da guitarra que arrebentou? Nada a declarar. Muito bom tocar no Nordeste, cara. Olha o suor. A gente é promíscuo, cara. Assim, se mistura com qualquer coisa. O problema é que hoje, assim, só o público se misturou com a gente, sabe? A gente tomou cerveja do público, o público tomou cerveja da gente. Somos uma banda que iniciamos com a formação tradicional e o baixista abandonou a gente. Então, pra gente não ficar sem tocar, a gente começou a ensaiar sem baixo e a gente foi aprendendo a tocar sem ele.
Amanhã a gente não vai querer guitarra, depois a gente demite o baterista. É, exatamente, cara, uma banda de sapateado. Tem que falar o quê? O show foi legal, sei lá, o tempo tá todo sujo e tal, rasgado, mas que pode ser sincero, velho, sei lá. Eu quero me divertir, qualquer dia desse eu posso morrer e... Então, pelo menos esses momentos que eu passo com os meus amigos da banda, já vale a pena os dias que eu passo em casa deprimido e fudido porque não tenho uma vida boa e essas merdas todas. Aqui foi massa hoje e a gente resolveu tocar algumas músicas novas, né? Rever o pessoal aí das bandas que a gente curte. Foi massa, mob top. Posso dar uma ideia? Começa com zoom aqui, ó. Isso aí, aqui é o Mário do Mob Top, a galera é minha bunda. Show do Mob Top foi irado. O pessoal tá ali agora, ó. Dá uma iluminada ali, ó. O pessoal tá ali gritando, trocando ideias, esse cara também é gente boa. Festival tá de parabéns, quarta edição, 47 bandas, 3 dias de rock and roll, Festival do Sol, sem patrocínio, mandando ver, isso é exemplo.